Já agradecer à Comissão de Festas pelo convite da Banda Bela a estar aqui mais um ano em dose dupla. Amanhã cá estaremos novamente. Está bom que amanhã temos cá a Xena Carvalho e as suas bailarinas, diz eu. Ou bailarinos, não sei. Deve ser qualquer coisa parecida. E espero que esta noite vocês se divirtam, toda a gente se divirta, todos à vossa maneira, uns a dançar, outros a ver, outros a ver. Qualquer coisa, sejam felizes, é o que eu costumo dizer. Por isso, vamos à música.